Eis que eu tô aqui no evento, podemos chamar de evento ou rolê? Não sei, Zé, tô sofrendo hoje. Tá sofrendo? Zé. O que aconteceu? Desabafa que esse é o seu momento. Ah, é porque eu sou trouxa, mano. Eu gosto de uma pessoa que tá nem pra mim. Essa pessoa sabe que você gosta dela? Sabe, mas ela gosta da pessoa que gosta de mim. Nossa, peraí. Você gosta de uma pessoa, mas ela gosta de uma pessoa que gosta de você. É, mas você não gosta da pessoa que ela gosta? Não, é amigo meu. Que confusão, hein? Era amigo... Ah, uma coisa, sei lá. Hoje, o trisal tá na moda. Ah, mano, por isso que eu falo, mano. Pagode com bebida não dá certo. Tem que ser funk. É o seguinte, pra fechar, faz aí uma declaração pra pessoa que você gosta, mas não tá aí pra você. Segura o microfone, vai. Ô, demônia, a pessoa que eu gosto, gosta de você, mas sabe que eu gosto de você. Então, gosta de que gosta de... Ah, sei, não, desista. Agora diz, estão ali, fizeram uma torcida pra você ali, agora grava com o famoso, com o famoso. Joia. É famoso em quê? Você faz o quê? Eu sou Júlio, sou divulgação na internet. Divulgação na internet? É, eu mexo com divulgação. Você divulga o quê, por exemplo? Trabalho com DJ e dançarinas de funk. DJ, faz aí o seu jabá aí, ué. O que que é? Vai, gente, faz o seu mexão, sabe o que é mexão? Sei, uai. Vai, faz o mexão. Júlio JC Divulgação, pesquisa lá e me segue lá no Instagram. Eu quero fazer assim, atenção empreendedores, empresários, artistas, me procurem porque eu posso colocar você, enfim, fala aí. Ah, nisso aí eu não sou bom, não. Não? Não. Você fala da galera no story, é isso? Falo. Faço divulgação de lojas, de tudo. Então, pai, eu tenho um canal no YouTube, eu quero que você divulgue o meu canal no YouTube, JBTV, vai. Gente, eu tô aqui com o JBTV, segue ele lá e curte ele lá no... Orkut. FaceTime. No quê? FaceTime. Segue ele lá no FaceTime. O que mais? Só? Só. Tranquilo? Suave. É isso, quer deixar seu arroba e fala, gente, me segue lá. Júlio JC no Instagram. Esquece. Agora eu vou falar com quem? Vander. Vander aqui em Brás. De onde? Betinho, filho. Não, vem cá. Eu Betinho, sou da Sabate Betinho, irmão. Alterosa. Betinho e Neves, quem ganha essa disputa? Lógico que é Betinho. É porque você mora lá ou realmente é melhor? Não, porque Betinho é essa Savas. Alterosa é a Savasti Betinho. Você mora na Alterosa? Lógico. Manda um abraço pessoal da Alterosa. Um abraço pra Alterosa. Vamos fazer o seguinte. As meninas estão falando aí que elas não querem pegar os caras de Betinho, que mora muito longe, pra ir namorar é ruim e tal. Tem a ver isso? Não, eu não vou a pé, ué. Eu sempre pergunto assim, que tipo de homem você gosta? Pergunto pras mulheres. Agora eu vou perguntar pra você. Que tipo de mulher você gosta? Eu gosto das pés de chinelo mesmo, pé sujo. Essa? Cabelo pingando creme, é isso mesmo? É essa mesmo que eu gosto. Essas que vem cortar o famoso pé de Todd e faz seu número. É essa que é bom demais. Os meninos do pé sujo, vem de mim. Ô, mulher que me deixa na ponta do pé, anormal. Vou falar aqui com quem agora? Oi. Qual é o seu nome? Lorena. Falou oi, já tá legal, né? Tudo bem. Tá legal, né? Tô ótima, sempre. Matheus, volta com ela. Não, isso aí não. Não é bom. Peraí. Senhora, a senhora gravou, dá licença? Senhora? Que é isso? Vem cá, explica isso aqui. E você, como está hoje aí? A procura ou não? Veio só pra admirar o evento mesmo? Admirar o evento. Admirar o evento? Admirar o evento. Quando é assim, seu coração está quentinho por alguém, é isso? Sim. Sério? Sim. Você ama alguém? Muito. Está desejando alguém? Sempre. Mas você está namorando ou só deseja alguém que não te quer? Eu estou à espera de uma volta. Ah, tá rolando um ex aí, é isso? Tô à espera de uma volta. Inclusive, quero fazer um poema. As estrelas nascem no céu, os peixes nascem no mar. Eu nasci aqui nesse mundo só pra te amar. Bonitinho! Lindo, né? E qual que é o nome do cara que merece ouvir? Não, é só o Volta. Não, cara. E? Você voltaria com esse tal de Matheus que ela gritou aí? Não. Não? Não, eu acho que tem coisas na vida que a gente erra só uma vez. Não voltaria com não, ele? Não, nem voltaria. Se ele fizesse, olha, sou outro homem agora. Não. Não votaria? Não. Olha pra lá e fala assim, Matheus, eu não te quero mais. Matheus, eu não te quero mais. Não, mas fala favor, sério isso. Fala isso sério. Tá falando, não faz isso. Tá bom, cara. Esquece que é Matheus. Fala outro nome. Luiz, eu não te quero mais. Luiz, eu não te quero mais. Agora sim, encontramos a Larissa. Vem com a Larissa. Troca de lugar com a Larissa, vai. Fica aqui, Larissa, fica aqui. Fica aqui. Encontramos a Larissa, né? Ó, a primeira notícia que eu vou te dar é que você... A primeira notícia que eu vou te dar é que você tem uma amiga fiel, tá? É minha irmã! Ah, uma irmã é fiel. Irmã. Que é o seguinte, eu preciso que você... Você é boa em declaração de amor? Não, jamais! Não? Você é boa em declaração de amor? Cantada, cantada! Quero ser, tá vendo? Você
você tá vendo isso? Não. Amiga talarica, né? Não, não sou talarica. Talarica é, você pode ver no TikTok. Ixi, agora sim. Você é bom em cantada? Não, eu sou bom em atitude, velho. Quem mais pra cá? Você é bom em atitude? Cantada é meio complicado, agora na atitude a gente desembola. Nossa, agora eu vi! E você é bom na atitude? Eu espero a atitude. Atitude? É o quê? Eu espero a atitude. Ela espera a atitude. Agora o selinho se beijar, eu vou endoidar. Não é pra beijar, é selinho. O selinho, selinho. Pode ser? Pode ser. Selinho demorado. Selinho. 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 Selinho, vai, selinho. Música de selinho, de câmera lenta, vai. Câmera lenta, câmera lenta. Gente, desculpa aí, desculpa, eu errei. Desculpa aí, eu errei. Esquece. Aí você avisou a novinha ali, por exemplo. Ela vai chegar e vai falar o que pra ela? Ah, depende, depende. Depende do quê? Depende da mulher, ué. Depende da mulher, aquela ali, por exemplo. Ela não, ela não, ela não.